Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Detão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 e vamos começar mais um BDA 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. É o seu canal preferido, é preferido. E como vocês estão vendo, nós estamos na Águia Automecânica 4x4. Estamos a bordo de uma Hilux 3.0 cabine simples de trabalho. E essa aqui eu fiquei devendo. Tinha duas caminhonetes idênticas, parecidas na oficina, e eu fui para testar a tração de uma achando que era essa aqui. Essa voltou para fazer um serviço e eu falei, agora vamos fazer o quê? Vamos testar a tração de verdade. Antes, eu tô vendo aqui, moçada, vou mostrar para vocês aqui, ó, uma trilha aqui, ó. Que legal essa trilha aqui, ó. Só que o nosso auxiliar vai balançar bastante a mão. Só que caiu uma árvore, não vai poder ir lá atrás com esse passo aqui. Caiu uma árvore, moçada, olha só que coisa. É legal a trilha lá atrás, lá. Ei, moçada, vocês vão ficar sem ver a trilha, beleza? Não tem um facão aqui pra gente limpar a trilha, beleza? Vamos voltar. Filma pra trás ali. Olha aí, moçada. Tá vendo? Vamos dar ré aqui. Olha, deixa o Netão dando uma ré de 50 metros aqui, hein? Até sair da trilha aqui, ó. Beleza? Na cascalheira, moçada. Aqui estamos na cascalheira. Tem essa trilha aqui, ó. Que a gente testa a capacidade off-road da caminhonete. Certo? Vamos ver se tem mais um acesso. Ali tem um tipo um bosque. Se bem que eu mostrei pra vocês no outro vídeo da tração dessa caminhonete. No outro vídeo de teste de tração, eu mostrei pra vocês, né? Como é que tá aí a luminosidade? Tá boa? Tá boa. O sol tá bem na frente da câmera, não sei como é que fica. Então, moçada, estamos aqui, ó, fazendo um teste off-road. Aqui do lado, uma lavoura de milho. No ponto pra ser colhido. E aqui uma mata aqui, moçada. Beleza? Aí, como eu já ensinei pra vocês, capacidade da caminhonete traçada. Olha aqui, ó. Você liga aqui a tração, ó. Parou, puxou pra trás, ligou, vambora. 4x4 aqui, ó. A estrada ficou ruim, já vai traçada. Já vai com a caminhonete traçada, já pra garantir o leite das crianças. Só assim você não fica no efeito de surpresa. Bom, aqui tá uma clareira. Aquele outro acesso lá, a gente fica lá, a gente vai sair bem aqui, ó. A gente dá a volta lá por trás da mata e sai bem aqui, ó. Eu acredito que a gente vai dar a volta por aqui, ó. O cinegrafista aí tá agarrado na orelha. Aí aqui tá uma divisória, moça. Tem uma montanha aqui, ó. Tá vendo? Tá uma montanha ali. Dá pra ter o acesso lá do outro lado. Eu achei que emendaria a estrada aqui. Não emenda. É a primeira vez que tô vindo aqui, moçada. Nesse lado da cascalheira aqui. Olha aí. Aquele acesso. Não sei se você consegue ver no vídeo aí, ó. Até é possível ver no vídeo. Que tem uma montanha ali. Ali deve ter uma água. Com certeza tem um riozinho aí dessa. Toda vez que tem uma mata assim, tem um riozinho, beleza, moçada? Então a caminhonete está sendo testada a tração. Vamos fazer o seguinte, eu vou voltar lá no morro de terra e lá a gente continua o teste lá, beleza? Vamos lá então. Moçada, olha que interessante. Lembra que eu falei pra você que a gente tá precisando de um microfone sem fio? Pois é, olha que legal. Se nós tivéssemos um microfone sem fio agora, eu ligar ele no celular, o Senegro ficar lá fora, filmando. E eu aqui na caminhonete pilotando e descrevendo o que eu estava fazendo. Entendeu? Então eu vou ter que fazer o seguinte, vou fazer duas tomadas. Vou fazer uma eu descrevendo o que eu estou aqui dentro, depois vou fazer uma fumando de fora para vocês verem a situação. Beleza? Então tá, cinegrafista, prepara e se segura. Ó, vamos enfrentar aquele obstáculo ali, ó, certo? Muito bem. Olha ali, moçada, a caminhonete está 4x2, certo? Vamos ver até onde ela vai. Aí, moçada, ela não sobe.
4x2 ela não subiu no obstáculo, certo? Deixa eu filmar ela aqui. Presta o microfone, o celular aí, cinegrafista. Presta o celular aqui, moçada. Olha como que a gente faz pra captar uma imagem pra vocês. Legal. Não vai e o não consegue vencer o morro. Olha lá. 4x2. Não consegue vencer o morro. Muito bem. Vamos ligar a tração agora. Ó, tração ligada. Sim, ó. Ligação recebida, gravação interrompida. Vocês viram que tocou a música Tropa de Elite, que é o toque do pessoal da oficina que me liga. Quando o pessoal me liga, o China, o Eugênio, alguém, o pessoal da Tropa de Elite da Águia, aí toca aquela música lá, beleza? Mas vamos lá então. Agora eu vou fazer um teste, ó. Vou desengatado, piso na tração, puxou 4x4, vamos ver se sobe 4x4. Vamos lá. Ó, foi mais longe, mas não subiu ainda, tá vendo? Que obstáculo, né? E agora então vamos ter que apelar então agora. Agora a gente vai ter que apelar. Como? Reduzindo. Olha aqui, moçada, redução. Desengata, pé na embreagem, motor na lenta. Você já puxou pra trás, aí você manda pra direita e pra frente. Pronto. Agora a gente engata a primeirinha e vamos subir aquele morro ali, olha lá. Olha como é que a Hilux fica brutal. Olha aí, moçada, olha aí. Vamos lá, moçada. Olha aí, moçada. Vocês acharam? Que obstáculo, hein? Olha aqui a freia da caminhonete. Que obstáculo, hein, moçada? Vocês viram que teve que dar uma embaladinha pra subir? Vamos lá de novo, moçada, ó, tem que dar uma embaladinha. Vamos lá, ó. Ó, ainda tá, tem que embalar mais um pouquinho. Vamos lá, de novo, hein. Rapaz, esse tá brutal aqui, hein. Vamos lá, moçada, de novo, hein. Viu aí, moçada? Isso aqui é um obstáculo, hein? Vamos lá então agora ver como é que está esse obstáculo aí. E a gente já volta, beleza? Deixa eu sair do carro agora. Vocês viram aí o que é uma Hilux animal? Ela subiu lá em cima, dá uma olhada lá, o obstáculo. Certo? Muito bem. Mas é o seguinte, eu vou testar ela agora com o cinegrafista aqui fora. Então eu vou botar uma musiquinha de fundo. E aí vocês vão perceber que eu vou puxar um pouquinho pra lá. Ali tá muito... É, ninguém sobe uma parede daquela ali, tem uma parede, certo? Mas ela subiu, vocês foram lá em cima. Beleza? A Hilux é animal. Eu vou testar um pouquinho mais pra lá agora. Combinado? Então vamos lá, pessoal. Aguardem agora aí que eu já vou lá dentro. Tem que ficar aqui fora. Beleza?
Gostou desse vídeo aí, animal? Isso que foi teste de tração, hein, moçada? Olha lá, o morro, tá vendo? Testar tração, esse carro vai fazendo, está bem testado, certinho. Como eu falei pra vocês, tem um cinegrafista aqui, mas só estamos nós aqui. Ambiente controlado, ninguém mais. Vocês estão vendo, ó? Totalmente inóspito. E aqui, nada que a Hilux não vença, certo? Nada que judie, cara. Quando tá em funcionamento, às vezes você pode pensar, tá judiando, mas não, mas tem que testar a tração dela. Olha lá, subiu lá em cima, beleza? Tá tudo certo com essa caminhonete, eu sei como é que funciona, beleza, moçada? Gostou, né? Se gostou desse vídeo, quer ficar por dentro de tudo isso? Então você tem que se inscrever nesse canal, sim, se inscreva nesse canal e dá um like. No vídeo como esse tem que dar like, tem que dar like. Poxa vida! Esse foi top, hein? Esse foi top! Hilux é animal, né, moçada? Hilux é coisa linda. O cinegrafista ficou doidinho. Eu nunca tinha visto Hilux em ação. Na cidade ali, tudo bem. Mas quando você vê ela em ação assim, ó. Vou trazer a Garbosa uma hora aqui pra fazer um teste. Vocês vão ver. Será que eu trago? Ah, não vou não, hein? Ficar com dó, hein? Então é isso aí, moçada. Depois que você já deu esse like, depois que você se inscreveu, desta maneira, nós encerramos mais um vídeo do BDA. O seu canal de caminhonetes classe A, Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aqui, lhe abraço.